Boa tarde, meus irmãos. Um prazer estar aqui, onde nós vamos dar continuidade em nosso estudo sobre seitas e heresias. Lembrando, se você perdeu alguma aula, então pode entrar aí no site do YouTube da igreja, no canal do YouTube, e você pode procurar as seitas e heresias que terão as aulas disponíveis para você assistir aquela que você perdeu. Então já tivemos alguns estudos e hoje vamos continuar. Hoje nós vamos estudar mais uma seita com as suas heresias e hoje nós veremos sobre o adventismo. Então, nós veremos sobre ele. É, o que nós procuramos fazer aqui é o seguinte: ver um pequeno pano de fundo como que essa seita ela surgiu e também depois de ver esse pequeno histórico nós também veremos as heresias que ela tem pregado. Muitas pessoas têm os adventistas como irmãos em Cristo, mas é muito perigoso porque se trata de uma seita com seus falsos ensinamentos e nós veremos isso aqui agora. Então aí nesse slide, vamos ver aqui como começou esta seita. A seita ela começou com uma heresia de um pastor americano batista, olha só, chamado Guilherme Miller. Então o que que aconteceu com ele? Ele estava lendo Daniel capítulo 8, versículos 13 e 14. E eu vou ler esse texto aqui para vocês e para que os irmãos percebam o que, que ele entendeu, qual foi a má interpretação dele. Lembrando, mas interpretações trazem as heresias e diz assim Daniel 8, 13 e 14. Depois ouvi um santo que falava e disse, outro santo aquele que falava. Até quando durará a visão do sacrifício diário e da transgressão assoladora, visão na qual eu entrego o santuário e o exército, a fim de serem pisados? Ele me disse, até duas mil e trezentas tardes e manhãs, e o santuário será purificado. Então, Guilherme Mille, esse pastor Batista, lendo esse texto, ele entendeu que Jesus Cristo voltaria no ano 1843 Cristo. Então, neste ano, ele estava profetizando que Jesus Cristo seria a volta de Jesus neste ano. O que, que ele fez? Ele somou 457 anos, né, que foi o ano antes de Cristo, que foi o ano que Esdras ele chega em Jerusalém. E ele somou com 2.300 anos, o que o texto fala a respeito de dias, ele fala que a respeito de anos. Então, ele fazendo essa soma, ele chegou à conclusão errada, errônea, que Jesus Cristo se da, voltaria em 1843. É por isso que eles recebem esse nome de adventista, porque a palavra advento significa chegada, significa aparecimento, mostrando a volta de Jesus Cristo. Por isso que eles recebem esse nome adventista, porque é uma referência à volta de Jesus. Só que o que aconteceu? Jesus não voltou no ano 1843, conforme a profecia de Guilherme Miller. Então, o advento não aconteceu, Jesus Cristo não voltou. Daí, o que que Miller, então, ele fez? Ele remarcou a data. Então, ele percebeu que ele estava errado, mas ele falou, não, eu errei na data, errei nos cálculos. Mas a volta de Jesus vai acontecer no dia 22 de outubro de 1844. Ele prorrogou um ano. Vai ser no ano seguinte, não vai ser agora. Só que, mais uma vez, a volta de Jesus Cristo não aconteceu. Chegou o dia 22 de outubro de 1844, e Jesus Cristo não voltou. O que que Guilherme Miller ele fez? Ele se arrependeu, ele confessou o seu erro e ele esperou humildemente a volta de Cristo. E Guilherme Miller ele faleceu no ano 1849. Então, se ele era crente, se ele era salvo, ele foi encontrar Jesus Cristo. Mas ele não participou, não viu a Jesus Cristo voltando conforme as suas profecias. Só que Guilherme Miller se arrependeu. Ele largou este falso ensinamento que ele estava propagando. Se arrependeu mesmo. Só que os seus seguidores não estavam tão dispostos como Guilherme Miller a abandonar esses falsos ensinamentos. Dentre esses seguidores estava a senhora Ellen White, então muito conhecido este nome dentro do Adventismo, porque tem ela como autoridade dentro da seita Adventista. Então a senhora Ellen White, ela não abandonou estes ensinamentos e ela começou a propagar muitos outros ensinamentos, como também os ensinamentos da guarda do sábado, os dons de profecia, então ela começou também a propagar estes ensinamentos. É em 1860 a igreja adventista do sétimo dia ela foi organizada. Então, nessa data foi quando ela teve a sua organização ali para marcar 1860. E no Brasil, quando foi que se iniciou? No Brasil, os primeiros missionários adventistas chegaram aqui em 1890. Foram para Santa Catarina e até hoje eles contribuem. É uma cresceu bastante. É uma igreja, uma seita que cresceu bastante no Brasil inteiro e eles contribuem muito com hospitais, com escolas na área da música. Então eles fazem muitas coisas boas também. Mas se trata de uma seita. E o que é que nós veremos agora? Veremos aqui algumas heresias que eles pregam. E já vamos começar aqui vendo pela questão do sábado, porque é ensinado dentro do Adventismo a questão do sábado. Você precisa guardar o sábado para poder ser salvo, para receber a salvação. Então, eles têm o sábado em grande estima. E Ellen White ela diz o seguinte: santificar o sábado ao Senhor importa em salvação eterna. Então, esta é a frase de Ellen White, o um ensinamento de todo o Adventismo. Então, os Adventistas, sétimo dia, guardam o sábado e você precisa guardar o sábado para poder ser salvo. Não é apenas o sangue de Jesus, precisa de algo a mais, precisa guardar o sábado. O ensinamento sobre o sábado, por exemplo, nós vemos ali em êxodo capítulo 20, versículos 8 a 11, dentro dos dez mandamentos. Mas eu gostaria de ler com vocês um outro texto que está em levíticos capítulo 23 e aqui vai falar sobre o sábado. Levíticos capítulo 23, o versículo 3 diz assim para gente. Seis dias trabalhareis, mas o sétimo será o sábado do descanso solene. Santa convocação: nenhuma obra fareis, é sábado do Senhor em todas as vossas moradas. Então, estes e outros textos ensina aqui sobre a guarda do sábado. E daí a dúvida que fica para a gente é a seguinte: será que isso também serve para os dias de hoje? Será que serve para a igreja, para essa dispensação da igreja? Os adventistas vão dizer que sim, e vão ainda além. Precisa guardar o sábado para ser salvo, você não pode trabalhar no sábado. Você não pode fazer serviços dentro do sábado, mas você precisa separar esse sábado como um sábado de descanso, porque se você trabalha no sábado, você não merece o céu, você não irá para o céu. Esse é o ensinamento deles. Meus irmãos, o sábado foi uma lei específica para o povo judeu. Tanto que o sábado, esse mandamento, não foi repetido nenhuma vez no Novo Testamento. Então você lerá todo o Novo Testamento, você verá ali todos os outros mandamentos que estão dentro dos dez mandamentos sendo repetidos no Novo Testamento. Mas o sábado, ele não é repetido dentro do Novo Testamento. Era uma ordenança específica para os judeus e eles sim tinham que cumprir este mandamento guardar o sábado. Então, todo o Antigo Testamento, os judeus eles precisavam guardar o sábado, coisa que na história eles não faziam, né? Muitos deles não praticavam isso. Vamos ver então a refutação bíblica sobre essa questão do sábado. A gente precisa guardar o sábado? Não precisa guardar o sábado? A palavra de Deus vai ensinar que isso não é uma regra para nós hoje. Nós temos o princípio de separar para Deus, né, um dia da semana. Para adoração a Deus, para cultuar a Deus, está em comunidade, nós temos esse princípio, só que nós não guardamos nenhum dia. Por exemplo, olha só, logo a igreja primitiva, lá no começo, no livro de Atos, vai nos mostrar que a igreja criou o costume, perceba bem, já estavam deixando o judaísmo de lado. E a igreja, agora formada em Jesus Cristo, criou o costume de cultuar a Deus no dia de domingo. Olha só esse texto de Atos, capítulo 20, o versículo 7. Atos, capítulo 20, versículo 7 diz assim: No primeiro dia da semana, num domingo. Estando nós reunidos com o fim de partir o pão, Paulo, que devia seguir viagem no um dia imediato, exortava e prolongou discurso até meia-noite. Então, perceba que a igreja primitiva tinha o costume de se reunir no primeiro dia da semana para ouvir a palavra de Deus, para partir o pão, para participar da ceia do Senhor. Então a gente começa a perceber que a igreja primitiva. primitiva ela fazia isso, adotou o domingo como ali o dia do Senhor, para cultuar ao Senhor. Olha só também outro texto, 1 Coríntios capítulo 16. 1 Coríntios capítulo 16, o versículo 2 nos diz assim: No primeiro dia da semana, domingo, cada um de vós põe a parte em casa conforme conforme sua propriedade, prosperidade, e vai juntando para que não se faça coletas quando eu for. Então aqui nós começamos a perceber também que até na igreja de Corinto, né, uma cidade gentílica, eles também estavam separando o domingo para cultuar a Deus. Uma grande observação. Nós cristãos não guardamos o domingo, então nós separamos o domingo como o dia para cultuar ao Senhor. Porque culturalmente, o domingo é o dia de descanso, o domingo culturalmente é um dia que ninguém ali trabalha. Então, culturalmente, nós guardamos esse dia por causa disso também. Se a gente na nossa cultura fosse a quarta-feira o dia do descanso, seria na quarta-feira que teria a escola bíblica, né? Seria na quarta-feira que teria o culto noturno também. Então perceba que nós não guardamos um dia como que tem que ser para salvação, como os adventistas eles pregam. Tem que guardar o sábado, não pode trabalhar porque senão você não será salvo. Olha só também uma outra questão olhando para a Bíblia. Jesus Cristo, ele violou o sábado. Vamos ler esses textos aí? Primeiro, nós vamos ler aqui esse texto do Evangelho de João, capítulo 5, versículos 16 a 18. Diz assim: E os judeus perseguiam Jesus porque fazia essas coisas no sábado, mas ele lhes disse: Meu pai trabalha até agora e eu trabalho também. Por isso, pois os judeus ainda mais o procuravam matá-lo, porque não somente violava o sábado, perceba bem o que Jesus fazia, não somente violava o sábado, mas também dizia que Deus era o seu próprio pai, fazendo-se igual a Deus. Jesus Cristo ele já estava quebrando aqui algumas coisas da religiosidade dos judeus eles achavam que a guarda do sábado resultava em salvação eterna e é o que os adventistas também estão propagando. A guarda do sábado resulta em salvação eterna. Mas Jesus Cristo nesse texto está bem claro que ele violou o sábado. Meu pai trabalha até agora e eu também trabalho. Ele deixando bem claro essa questão que o sábado não traz salvação. O outro texto também, olha só o que diz Marcos, capítulo 2. Evangelho de Marcos, capítulo 2, versículos 27 e 28. Diz assim: E acrescentou: o sábado foi estabelecido por causa do homem, e não o homem por causa do sábado de sorte que o filho do homem é senhor também do sábado. Então note muito bem o que Jesus Cristo está deixando claro aqui. O homem ele é mais importante do que o dia do sábado. O sábado que foi estabelecido por causa do homem, para que o homem pudesse ter um dia de descanso, pudesse ter um dia livre para buscar ao Senhor de uma maneira integral. Mas, infelizmente, os adventistas invertem essa ordem coloca que o sábado é mais importante que o homem, e o homem foi feito por causa do sábado, ele precisa guardar o sábado, e não o sábado por causa do homem. Esta ordem é invertida nas pregações dos adventistas a respeito do sábado. Para a gente matar essa questão, olha só o que diz Colossenses capítulo 2, versículo 16 a 17. E nós veremos aqui que o sábado ele é uma lei do Antigo Testamento que servia apenas para apontar para Jesus Cristo, que é o nosso verdadeiro descanso. E Colossenses capítulo 2, versículos 16 e 17, fala assim. Ninguém, pois, vos julgue por causa de comida e bebida, ou dia de festa, ou lua nova, ou sábados, porque. Tudo isso tem sido sombra das coisas que haviam de vir, porém o corpo é de Cristo. Meus irmãos, tudo que está no Antigo Testamento estava apontando para Jesus Cristo. Por exemplo, as festas que os judeus realizavam apontavam para Jesus Cristo, estava preparando o povo para receber a Jesus. O tabernáculo, com todos os utensílios que existiam dentro do tabernáculo, todas as coisas também apontavam para Jesus Cristo. Por exemplo, o candelabro que existia tendo tabernáculo era para iluminar o local e apontava para Jesus Cristo porque Jesus Cristo se apresenta como a luz deste mundo. Então, propiciatório, onde o sangue do sacrifício uma vez por ano era despejado, era aspergido ali, também apontava para Jesus porque ali na cruz Deus se tornou propício a, a nós através do sangue de Jesus Cristo. Todas as coisas apontam para Jesus Cristo. O sábado não é diferente. O texto está de, deixando bem claro que o sábado é apenas sombra das coisas que haveriam de vir. O sábado era apenas uma sombra, mas hoje nós temos o que é chamado de a imagem real. Nós já temos a Jesus Cristo. Você não precisa ficar com aquilo que é sombra, com aquilo que é uma figura, porque você já tem a Jesus Cristo, que é a imagem real. E Jesus Cristo, ele é o nosso verdadeiro descanso. Assim como o sábado foi dado como um descanso para o povo de Israel, nós temos esse verdadeiro descanso em Jesus Cristo. Ele mesmo diz: vinde a mim todos vós que estáis cansados, sobrecarregados, que eu vos aliviarei. Jesus Cristo, Ele é o nosso verdadeiro sábado, Ele é o nosso verdadeiro descanso. Os sábados no Antigo Testamento apontavam para Jesus Cristo, porque aquele sábado de específico dava um descanso temporal para o povo. Mas Jesus Cristo ele dá o descanso eterno para para mim e para você que crê em Jesus Cristo. Nós temos esse descanso no Senhor. Então a guarda do sábado não é para hoje. A guarda do sábado também não resulta em salvação. A salvação nossa só depende do sacrifício de Jesus Cristo. Uma outra coisa que é também pregada é, entre o adventismo é a questão pesada que Satanás levou os nossos pecados. Muitas pessoas não sabem disso que essa heresia é propagada dentro também do adventismo. E olha só o texto que eles usam como base para ensinar esta heresia. Eles vão eh, usar Levíticos capítulo 16, dos versículos 7 até o versículo 10. Esse contexto está falando sobre o dia da expiação. Eu vou ler esse texto e depois explicar ele. Diz assim, do versículo 7 ao 10. Também tomará ambos os bodes e os porá perante o Senhor à porta da tenda da congregação. Lançará sorte sobre os dois bodes. Uma para o Senhor e a outra para o bode emissário. Arão fará chegar o bode sobre o qual cair a sorte para o Senhor e oferecerá por oferta pelo pecado. Mas o bode sobre o que cair a sorte para o bode emissário será apresentado vivo perante o Senhor para fazer expiação por meio dele e enviá-lo ao deserto como bode emissário. Então, através desses textos, eles vão dizer que Satanás é coautor da nossa salvação. Eles vão dizer que Satanás carregou os nossos pecados. Nesse texto aqui, está ensinando que era praticado no Antigo Testamento no dia da expiação. Então, o sumo sacerdote pegava ali dois bodes. Um deles seria o bode para ser sacrificado, para morrer, ter o sangue derramado. E o outro bode. É, como um simbolismo, seria lançado no deserto, simbolizando que ele estava levando os nossos pecados para longe. Então, o que, é que os adventistas vão dizer com respeito a esse texto? O bode que foi sacrificado representa Jesus Cristo, mas o bode que foi mandado para o deserto, como bode emissário, é uma representação de Satanás. E desta maneira eles vão dizer que Jesus Cristo morreu pelos nossos pecados, mas quem carregou os nossos pecados na, nas costas foi Satanás. Desta maneira eles estão colocando Satanás como coautor da nossa salvação. Você é salvo não somente por causa de Jesus Cristo, mas Satanás teve a participação em carregar os seus pecados para longe da presença de Deus. Uma heresia que é pregado e ensinado dentro do Adventismo, né? Então, olha só a refutação bíblica, que a Bíblia reprova totalmente isso. Meus irmãos, nesse texto do Antigo Testamento, tanto o bode que foi sacrificado, quanto o bode que carregou simbolicamente os pecados da nação para longe, os dois são uma representação de Jesus Cristo. Jesus Cristo na cruz morreu pelos nossos pecados. E ele mesmo carregou nas suas costas no madeiro os nossos pecados. E a Bíblia tem uma gama de versículos provando isso: que foi Jesus e não Satanás que carregou os nossos pecados. Você não vai encontrar versículo nenhum na Bíblia dizendo que Satanás carregou o seu pecado, que Satanás carregou o seu erro. Nenhum versículo na Bíblia é encontrado isso. Mas olha só esses textos aqui. Vamos ler então primeiro aqui o livro de Isaías. Isaías capítulo 43, o versículo 25. Isaías 43, 25 diz assim, eu, eu mesmo, sou o que a Pago as tuas transgressões por amor de mim e dos teus pecados não me lembro. Perceba que é Deus que está falando aqui. Eu, eu mesmo, não outro. Não é Satanás, não é Lúcifer que leva os nossos pecados, mas eu mesmo que pago por estes pecados. Um outro texto também, Isaías capítulo 53, versículo 6: diz assim: Todos nós andávamos desgarrados como ovelhas. Cada um se desejava pelo caminho, mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de nós todos. Sobre Jesus Cristo as nossas iniquidades foram postas, e não sobre Satanás, mas sobre Jesus Cristo, ele que pagou o preço dos nossos pecados. Olha só também o versículo 11 aqui: diz assim ele jesus cristo verá o fruto do penoso trabalho de sua alma e ficará satisfeito o meu servo justo com seu conhecimento justificará muitos porque as iniquidades deles levará sobre si perceba bem o texto sendo muito claro dizendo quem é que levou as nossas iniquidades quem é que carregou os nossos pecados o texto está mostrando que é Jesus Cristo, ele mesmo, não é Satanás. Então, o bode emissário é uma figura de Jesus Cristo e não uma figura de Satanás. Um outro texto também, João, capítulo 1, versículo 29, diz assim: E aqui é João Batista, quando ele olhou para Jesus Cristo, ele disse: No dia seguinte, viu João a Jesus que vinha para ele e disse. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Perceba que não é Satanás, mas é Jesus Cristo que é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Olha só um outro texto também. 1 Pedro, capítulo 2, versículo 24: carregando ele mesmo em seu corpo. Preste muito bem atenção nessas palavras. Carregando ele mesmo em seu corpo sobre o madeiro os nossos pecados, para que nós, mortos para os pecados, vivamos para a justiça. Por suas chagas, fostes sarados. Ele mesmo, Jesus Cristo, carregou ali no madeiro os nossos pecados. Não foi Satanás. É uma heresia pesada que é pregado dentro dessa seita, a seita do Adventismo do sétimo dia, onde eles colocam sem querer. Que Satanás é o coautor co da nossa salvação, uma heresia pesada. Outra coisa também que eles pregam é sobre o sono da alma. Então, após a morte do corpo, a alma fica em estado de silêncio, inconsciência, esperando a ressurreição do corpo. Então, se você morrer hoje. Então a sua alma vai ficar em estado de dormência, a sua consciência vai ficar em estado de dormência e você vai estar como se estivesse dormindo. Você não vai estar em um estado de consciência. Você não estará nem no céu nem no inferno, mas no estado de dormência, esperando a ressurreição do corpo. É onde você irá acordar novamente. Mas a Bíblia, meus irmãos, rejeita veementemente também. Este falso ensinamento sobre o sono da alma. A Bíblia é bem clara em dizer que quando a pessoa morre, ela vai direto ou para o paraíso ou para o inferno. E lá estará em estado de consciência, estará acordada ali, ou usufruindo do gozo do Senhor ou sofrendo os tormentos eternos do inferno. Existe também outra gama de versículos que nós podemos analisar. Por exemplo, Lucas capítulo 16, a história que Jesus Cristo contou sobre o rico e Lázaro. Os dois morreram, os dois foram para destinos eternos diferentes. Não ficaram dormindo, não passaram pelo sono da alma, mas estavam conscientes no lugar, nos lugares em que eles estavam: Lázaro no céu, consciente, gozando da presença do Senhor, o rico no inferno, consciente, lembrando de tudo conversando ali com Abraão, lembrando de como era a sua vida, lembrando dos seus irmãos que ficaram vivos, sofrendo ali também tormentos, querendo uma gota de água e não lhe sendo dada. A palavra de Deus sendo muito clara que o sono da alma não existe. Mas o que existe é quando a pessoa morre. Aqui, a sua alma vai direto para o inferno ou vai direto para o céu e ela vai estar em estado de consciência. Muitos versículos dizem sobre isso. Só que eu gostaria de ler um que está muito claro que fala sobre isso, que está em Apocalipse capítulo 6. Apocalipse capítulo 6, versículos 9 e 10. Um texto muito claro dizendo de algumas pessoas que morreram. E essas pessoas que morreram, olha só o que aconteceu com elas. Diz assim: Quando ele abriu o quinto selo, vi debaixo do altar as almas daqueles. Que haviam sido mortos por causa da palavra de Deus e por causa do testemunho que sustentavam, clamaram em grande voz, dizendo: Até quando, ó Soberano Senhor, santo e verdadeiro, não julgas nem vingas o nosso sangue dos que habitam sobre a terra? Note muito bem que essas pessoas não estavam dormindo. Note muito bem que essas pessoas morreram por causa da palavra de Cristo, se encontraram na presença de Deus, elas não estavam dormindo, não estavam inconscientes, muito pelo contrário, estavam clamando, estavam se queixando, estavam pedindo, orando a Deus, pedindo vingança, se lembrando do que aconteceu com eles aqui na terra, estavam acordados. O texto nos é dito que depois Deus chegou para eles respondendo suas orações pediu para que esperasse e foi dado para eles vestimentas brancas e estavam na presença do Senhor. Um texto bem claro dizendo que esta este ensinamento do sono da alma não é um ensinamento bíblico, mas é um ensinamento que os adventistas têm propagado também. Um outro ensinamento que é propagado é sobre o aniquilamento das almas dos ímpios e de Satanás. Então eles não acreditam no inferno eterno. Eles acreditam que aqueles que não são salvos um dia deixarão de existir. Porque Deus, no seu grande amor, não vai deixar as pessoas sofrerem eternamente num período de tempo que nunca irá acabar. Mas irão sofrer talvez por um pouco de tempo só que logo depois as almas deles serão aniquiladas. Satanás deixará de existir, os réprobos, os infiéis que não aceitaram Jesus Cristo, não guardar o sábado também, deixarão de existir um dia. Né? Então, eles têm pregado isso, que o inferno não é eterno. E eles se apoiam, muitos deles se apoiam, numa má compreensão de uma palavrinha grega, e essa palavra grega é aionio, aionios, ou aion apenas, que significa eternidade. Eles vão dizer que em muitos textos essa palavra aion, ou aionios, ela não significa a eternidade, mas pode ser traduzida por outras coisas, como a palavra era, como período de tempo, mas não simbolizando a eternidade. Daí eles vão pegar Mateus capítulo 25, versículo 41, e eu vou ler aqui que ali a palavra eternidade, a palavra eterno, está ali no grego aion. Então eles vão dizer que não é um eterno a questão a respeito de tempo, que vai ser para sempre, mas é apenas um período de tempo. Olha só o que diz. Mateus, capítulo 25, 41. Diz assim: Então o rei dirá também aos que estiverem à sua esquerda: Apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno, preparado para o diabo e os seus anjos. Então eles vão dizer que foi talvez uma má tradução, porque o fogo não é eterno aqui. Mas a palavra usada no grego é aion. Isso vai significar, simbolizar apenas uma era de tempo. Então, terminando essa era de tempo, o inferno deixará de existir, Satanás deixará de existir, os réprobos deixarão de existir, porque haverá o aniquilamento da alma. Só que, meus irmãos, com um versículo apenas, você pode reprovar esta ideia, este falso ensinamento. Basta você usar aqui mesmo Mateus capítulo 25, o versículo 46, e você reprova de uma vez por todas este falso ensinamento, porque o versículo 46 diz assim: Irão estes para o castigo eterno. A palavra eterno é o grego aion. E depois é dito: porém os justos para a vida eterna. É a mesma palavra sendo usado vida eterna o aion aqui aparecendo para a vida eterna, como também aparece para o castigo eterno. Você então vai ter que dizer, o Adventista vai ter que dizer, assim como o inferno não é eterno, então a vida eterna que Jesus Cristo oferece também não é tão eterna assim, porque a palavra no grego usado ali é aion. Com um simples versículo você reprova toda esta falácia do aniquilamento das almas dos ímpios e de Satanás, do aniquilamento dizendo que o inferno não é eterno. Evidentemente temos muitos outros versículos, por exemplo, Apocalipse capítulo 20, versículo 10, Daniel capítulo 12, versículo 2, mostrando que existe um estado eterno, tanto na presença de Deus Quanto afastado da presença de Deus, que é chamado de lago de fogo. E a eternidade ali está falando de tempo, um período que nunca acaba. A palavra de Deus fala que os ímpios, Satanás, serão lançados no lago que arde com fogo e enxofre, e serão atormentados pelos séculos dos séculos, por toda a eternidade. É um período que nunca acaba. Mas o Adventismo tem trazido esta falácia. Este falso ensinamento sobre o aniquilamento das almas e dos ímpios. Então, nós terminamos a aula de hoje por aqui, vendo esse breve histórico do Adventismo, como que ele surgiu. É, com a palavra de vento com Guilherme Miller ali trazendo alguns ensinamentos Ellen White também trazendo vários ensinamentos e vimos algumas heresias não vimos todas por exemplo Ellen White eles têm os textos dela equiparado com a Bíblia nós não vimos aqui mas existem várias heresias que esta seita tem propagado e vimos algumas delas aqui. Meus irmãos, que Deus continue abençoando a sua vida e que os irmãos continuem também nos acompanhando nos nossos próximos estudos.